Hoje eu gostaria de falar sobre um tema que não é muito abordado, embora o seu contexto geral esteja bem disseminado por aí, a ideia de uma exclusão digital. Até que ponto a tecnologia ela cria realmente um mundo de oportunidades ilimitadas para as pessoas? Até que ponto a gente pode pensar que a tecnologia é responsável por resolver problemas sociais? Poucos têm se debruçado sobre esse assunto, mas eu gostaria de entrar nesse tema justamente porque a gente não pode deixar passar, enquanto estudiosos de comportamento, estudiosos da sociedade, a gente não pode deixar passar a compreensão de como se dá essa relação. Então, primeiro, a gente tem que reconhecer que o acesso à tecnologia ele não é livre, ele não é igual para todo mundo. Pelo contrário, ele é limitado, bem limitado por circunstâncias específicas. Então, ele não pode ser a chegada da tecnologia, o acesso à tecnologia, principalmente as tecnologias de comunicação e informação, que eu estou me referindo aqui, não pode ser tomado como processo automático, um processo aplicável universalmente. E cada processo é particular em determinado país, em determinado local, mesmo dentro de um mesmo país, a gente pode perceber clivagens históricas e razões para a adoção ser do jeito que ela é, com os seus efeitos que são socialmente construídos. O que eu quero dizer com isso? O que eu quero dizer é que não necessariamente o acesso à tecnologia ele vai ser um processo facilmente executado e compreendido. Por exemplo, a gente tem algumas consequências disso, né? Se a gente for pensar na vida social. Por exemplo, algumas pesquisas mostram como no Vale do Silício, a boa parte da média dos trabalhadores que lá estão é de pessoas brancas, né? São poucos os negros, são poucos os latinos, e para isso há alguma razão, não simplesmente porque os negros e os latinos talvez não tenham interesse em trabalhar com tecnologia. Aí que entram questões muito mais profundas que dizem respeito a como esse acesso se dá entre os diferentes grupos sociais, né? Para além dessas questões de gênero, né, de etnia, de desigualdades de ensino, de idade, local, classe social, também tem a questão das incompatibilidades técnicas, questões de infraestrutura que permeiam os diversos países do mundo, né? Ou seja, até onde uma rede chega, até onde uma infraestrutura de internet banda larga chega e a que preço essa internet é vendida, comercializada, esse serviço é comercializado, até que ponto todos têm realmente um acesso igualitário, né? Não existe isso. O que existem são clivagens de acesso, acessos desiguais, que de alguma forma nos dizem sobre as desigualdades socioeconômicas dentro de um país. Para complicar ainda mais essa discussão, o que define o acesso igual ou desigual, ou seja, o que é chamado de desigualdade digital, ele ainda não é um processo mensurado, né? Ele pode ser mensurável, mas ainda não foi mensurado no Brasil. E a gente sabe que são vários elementos que contribuem para formar talvez um índice de desigualdade digital. E isso envolve não só acesso aos computadores, acesso à conexão de banda larga, velocidade dessa conexão, acesso a smartphones, acesso a planos limitados ou ilimitados de internet no celular, e o próprio conhecimento para usar esses aparelhos. Então tem a intersecção dessas diferentes questões e também as intersecções de classe, intersecção de grupos sociais, e tudo isso se mistura para a gente entender melhor esse fenômeno. Então é possível que a gente tenha que relacionar e saber relacionar
melhor essas variáveis que estão em jogo, a fim de explicar por que que alguns países têm mais acesso ou pessoas que trabalham mais no ramo de tecnologia e outros não. Por exemplo, né? É claro que há um desequilíbrio na indústria de TI, por exemplo, que está claramente relacionada às discrepâncias educacionais e oportunidades de acesso que são diferentes para as diferentes classes. A gente sabe que a tecnologia ela pode ampliar e conseguir trazer educação e possibilitar o conhecimento de diferentes classes sociais que não teriam o mesmo acesso pelos meios tradicionais, mas, por outro lado, ainda há discrepâncias no mercado de trabalho com relação à tecnologia que refletem muito bem as desigualdades de oportunidades e de acesso aos bens e serviços tecnológicos. Como, então, explicar melhor esse fenômeno? Bom, o perigo principal é a gente ser determinista, o que significa a gente acreditar que a tecnologia, que as mudanças tecnológicas, elas são causa das mudanças das questões sociais. Em primeiro lugar, porque a gente não pode ter essa abordagem determinista, porque não há como escapar do fato que a tecnologia está aí, ela é um fenômeno que está aí, e só que ela e a sociedade se misturam e ambas, né, homens e objetos tecnológicos, é que vão gerar os resultados que vão ser diferentes de um país para o outro, de uma realidade social para outra. Então, não é a tecnologia em si que causa mudança, nem o homem sozinho com o uso da tecnologia que causa mudança. Não há um determinismo nem tecnológico, nem um determinismo social. É importante pensar nessa imbricação, nesses efeitos conjuntos desse encontro, né? Além de tudo, nem sempre o que a tecnologia propõe, os usuários acatam da maneira desejada por quem produziu. Então, também tem essa outra questão da apropriação da tecnologia, né? Então, a gente tem que olhar justamente para as práticas de uso. Outra coisa são os usos socioculturais da tecnologia, que não necessariamente são os mesmos, dificilmente são os mesmos de país para país. Há uma série de estudos que mostra como esses aplicativos de conversa, de contatos, de conhecer pessoas, eles são usados de formas diferentes aqui no Japão, em outros países da América Latina, na Europa. Cada um tem a sua apropriação de acordo com o contexto cultural do que é se relacionar com o outro. Então, é importante a gente sempre olhar para as práticas de uso. Outra questão é que a gente não pode achar que a tecnologia tem que ser o melhor da tecnologia, a tecnologia mais avançada, a conexão à internet mais avançada, os smartphones mais modernos. Isso tem que ser uma métrica a ser atingida por todos os países do mundo. A partir do momento que a gente parte desse pressuposto, a gente está sendo normativo, e uma normatividade de acordo com a realidade dos países ricos, o que, de alguma forma, acaba automaticamente julgando os outros países como deficientes, o que é uma expressão um tanto arrogante, e não é uma expressão neutra da desigualdade, né? Não se pode depreciar e dizer que porque uma pessoa tem um acesso restrito à tecnologia, o uso que ela fará vai ser inferior, ou, enfim, que automaticamente ela terá menos possibilidade de ascensão social ou de qualquer alcance de algum emprego, alguma coisa assim. O fato é, o papel que a tecnologia joga na sociedade capitalista mundial, o papel que ela joga na produção de valor hoje, e tentar entender como, né, os diferentes níveis de acesso à tecnologia, eles participam de alguma forma nesse processo, dando as suas contribuições.
Mas partir dessa lógica binária de que a gente sai de um ponto de tecnologia menos avançada e vai chegar num ponto de tecnologia mega avançada, isso é, além de ser determinista da tecnologia e ser um pensamento muito evolucionista, que acha que a gente vai chegar no ideal, parte de uma concepção muito binária, né? Do, ah, quem tem, então, é rico, é bom, tem sucesso, e quem não tem é o contrário. Na verdade, é aí que reside a principal crítica ao pensamento ocidental, essa lógica racional que organiza todos os modos de saber com base em lógicas binárias, sejam elas eu e o outro, corpo e mente, cultura e natureza, macho, fêmea, civilizado, primitivo, parte, todo, ativo, passivo, certo e errado. Todas essas binaridades, elas são questionáveis, elas são muito difíceis da gente pensar em questões de fenômenos, porque as coisas não estão nem num extremo nem no outro, elas se imbricam. Então não há como escapar, é claro, dessa binaridade quando a gente fala em acesso à tecnologia, mas é preciso problematizar e fazer autorreflexão, autocrítica, até que ponto a gente está querendo que as pessoas cheguem num patamar X de acesso à tecnologia. Então, o que é importante, o que vale a pena, é a gente pensar novamente nas ramificações desse significado social da tecnologia antes de querer mensurá-la. E isso significa olhar para os usos, olhar para o dia a dia, olhar para as práticas cotidianas, enfim, analisar as pessoas e seus comportamentos.